E aí galera, uma atualização de onde anda o som do Polo que eu comentei no último vídeo que eu tava querendo colocar um som nele e eu comprei, já chegou e aí a caixa eu mesmo fiz. Eu fiz num um projeto que eu vi no Mercado Livre para vender a caixa. Eu gostei do modelo, só que eu lendo nas descrições dos anúncios era tudo caixa de MDF de 15 mm. E como eu trabalho com marcenaria, eu comprei os produtos e eu mesmo confeccionei a caixa. Ela é em MDF de 18 mm, toda colada e parafusada. E por fora, na frente, é uma fórmica branca. E ao redor toda ela é de carpete para ficar mais discreto. E como eu disse no último vídeo, é um, um JBL Tornado 3000 novo, é, duas D250X da JBL também, e um Super Twitter, um ST200, eu acho que é, não dá pra ver ali, da JBL. Tudo novo, comprei tudo novo. E hoje é dia 20 de março e eu acredito que até 10 de abril eu já vou ter conseguido comprar os módulos. Eu ainda não comprei os módulos porque o pessoal sabe, né? Agora início do ano a gente tem que pagar IPVA dos carros. E eu paguei primeiro o IPVA do Polo e deixei o projeto de som um pouco de lado. Mas assim que dá, eu já vou dar continuidade no projeto para finalizar, né? Então eu tenho que comprar os dois módulos. Como eu já havia falado, eu vou botar um DSP 1600 da Taramps para tocar o Tornado 3000. E as cornetas e o Super Twitter eu vou botar um TS400 ou aquele TS250, 4 canais, eu acho que é isso, para tocar em bridge, para fechar certinho a impedância dos cornetas e o Super Twitter lá. E ainda eu preciso comprar mais uma bateria. Eu não sei se eu vou botar mais uma de 60, de 70, de 90, de 100. E todo o cabeamento, mas eu vou comprar só o cabeamento e a bateria depois que eu comprar os módulos para ver certinho ó, o que eu vou precisar de cabeamento e coisa. E daí é isso aí, só para dar uma continuidade naquele vídeo do andamento do som do Polo. E o próximo vídeo eu só vou postar quando já tiver com tudo comprado, tudo instalado no carro, com o som funcionando, tudo certinho, acabamento bonitinho.